aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque vocês já devem ter percebido pelo título do vídeo que chegou o momento da gente preparar a Today pra passar no dinamômetro. Por que disso? Quem acompanha aqui viu que esse motor aqui da Today acabou de ficar pronto e, mano, quando ele tinha acabado de ficar pronto nessa penúltima vez, ele quebrou no dinamômetro. Minha moto, ela fundiu e foi tudo pros que foi tudo pro pau. E aí, o que que acontece? Quando o motor quebrou lá no dinamômetro, essa Today minha aqui, que tá com motor de estrada, tava mexida já tava mexida, com 350 cilindradas. E foi aí que deu muito ruim no dinamômetro, eu acredito, por eu não ter amaciado a moto muito bem antes da gente fazer esse teste, porque é um teste que requer muita potência do motor, é um teste que requer que a moto esteja filé, esteja amaciada. E tá quase chegando esse momento, porque eu peguei a Today tem um tempinho já, e, mano, eu venho andando com ela diariamente, todos os dias, pra amaciar esse motor, pra gente poder ir no dinamômetro o mais rápido possível. E agora chegou um grande momento da gente realmente preparar nossa moto pra partir pra lá. Vou dar uma ligadinha aqui pra vocês verem, mano. Vocês lembram que no começo ela tava tendo bastante dificuldade pra ligar, principalmente de manhã, nesse horário aqui, mano, que tá bem friozinho aqui na minha cidade. Ó. Foi só falar. Ai, galera do céu, mano. Galera, me dá um minutinho. Vai me dar um tranco aqui? Um minuto. 2 horas depois. Prontinho, meus amigos. Aí, ó. Mano, ela ficou parada 2 dias. Aí a bateria deu uma riada, tá ligado? Mas acho que não seja nada demais. Vamos fazer o seguinte. Vamos preparar ela, velho. Vamos preparar ela. Logo, logo. Vou passar no dinamômetro. E o bicho vai pegar. Então, ó, já deixa o like aí que ajuda muito. E se inscreve no canal, você aí também que é novo, se inscreve aqui, ó. Tá esquentando aqui o monstro. O problema é que ela anda sozinha, mano. Não sei se você tá percebendo aí, que ela tá andando sozinha. Nossa senhora. Aí, ó. O motorzinho quase amaciado. Vamos dar uma volta aqui, vamos dar um rolê com ela. E vamos preparar esse aqui, né, mano? Porque logo, logo vai ser lá no dinamômetro da brincadeira. Então, mano, bora acelerar tudo aí. Bom. Acabei de sair aqui, mano. O motor tá bem na lentinha. Mas não quer dizer que não esteja forte, né, galera? Ó, acelerou, ela sobe, ó. Segunda também. Ai, a Sina vai dominar até nos graus, né, com ela. Eu vi em segunda, mano, do jeito que ela sobe. Ó, você é louco, tem que tomar cuidado com a Today, mano. Enquanto eu tô preparando ela pra esse grande dia. Até porque pra não dar ruim, né, galera, não estragar nada. Porque, mano, a moto tá um canhão. Ó. Subiu a frente, mano. Primeira, segunda. Em terceira, se der mão, acho que sobe também, viu? Em terceira, se der mão, acho que sobe também, galera. Tenho quase certeza que em terceira, se der mão, ela sobe também, mano. O bagulho é doido, velho. Do jeito que você acelera aqui, essa moto tá vindo, mano. O bagulho tá vindo forte. Acelerou. Ela vem com tudo, mano. Vem com tudo mesmo. Já dá até pra parar aqui, mano. Fazer um teste das interesseiras, ver se alguma mulher se interessa pela Today, tá ligado? Será? Aí, ó. Mano, dá pra cair com ela, velho. Dependendo do jeito que você acelerar aqui, você vira. Eu tô mandando até um grauzinho, aí vai, brinca comigo. Opa, que aqui tá molhado, hein? Se acelerar muito forte, sai a traseira, hein? Será que ela sai a traseira? Claro que sai a traseira. Today tá um monstro, mano. Olha, se eu vou fazer um teste, vou fazer um testezinho. Já que nós estamos preparando ela pro dinamômetro, vamos fazer um teste nela. Fazer um teste nela. Quero ver se ela frita pneu. Será que ela frita pneu, galera? Não sei, mano. Não sei nem onde que eu faço um teste desse. Vamos parar aqui, ó, numa ruazinha aqui embaixo aqui, ó. Mano, tá muito forte, velho. Agora vai rodar filé no dinamômetro, galera. Porque aquela vez ela não tava 100%, tá ligado? Pra ir pro dinamômetro. Então, aí. Acabou que não deu certo, né, mano? Estragou o motor antes de tudo acontecer. Aqui mesmo? Que dá, será? Vamos fazer um teste, né?
É, dá pra fazer, mas não sei se vai dar muito certo, quer ver? Vou parar aqui mais no meio da esquina aqui, que se foda. Ixi! Mano, a moto quer empinar, velho. Tá dando não. Ó. Mano, a bichinha tá tracionando até no asfalto molhado, velho. Acelerou. Tá vindo, mano. Today. Vamos pra vocês, velho. Só. Acelerou, vem subindo tudo, mano. Acelerou, sobe tudo, doido. Perigoso, mano. Tá muito bruta. Vamos dar uma esticadinha aqui. Pra nós já ir habituando ela a levar uns cacete, né, mano? Vai, tudo bem. Vai, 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 filho. Vai, vai. Quer fundir, funde agora, cacete. Quer fundir, funde agora. Não funde de namorado, não, cacete. Mano, a moto tá ficando filé, velho. Tá ficando filé, motoca. Motoca. Eu escutei um grito ali. Mano, a motoca tá ficando filé, tá ligado? É, agora é dar uma maciada nela. Vocês viram ali que eu estiquei terceira até cortar mesmo. Se estragar, estraga agora. Aí, rapaziada. Você é louco, fio. Mano, o negócio tá puxando, hein, moço. Do jeito que você acelera, ela tá puxando de uma maneira. Ó. Tá pronta já, eu acho, hein, pro dinamômetro, hein. Eu acho que tá pronto, hein, velho. E aí, Paulinho? Paulinho tá assistindo o vídeo? Tá pronto ou não tá? Eu acho que tá ficando, hein, tio. Vamos de primeiro aqui? Vai esticar todas as marchas? Nossa! Quero pegar essa B300 essa semana, hein. Moleque. Oi, eu tenho que frear pra entrar aqui, senão que eu tô mais de 50 por hora. Vai, Tudei, vai, vai que é sua hora, Tudei. Ó, aê, tio, pega, pega, se não tá maciando. Quero ver agora não passar no dinamômetro sem quebrar. Se não quebrar aqui no meio da BR comigo. Ai, Tudei, não quebra não, filho. Quebra não, moto. Aê, rapaziada. Tá quase pronta, hein, mano. Ela tá quase pronta pro dinamômetro. Esse momento vai ser épico. A motoca agora ficou redonda. Vocês viram que a gente tá esticando marcha nela. É, preciso fazer uma coisa nela antes do dinamômetro. É trocar o óleo. É, tá o óleo aqui desde quando veio lá dar alto giro. Teve aquele problema na mangueirinha, deu uma vazadinha. Não tá faltando óleo. E nem tá baixo, tá? É, porém, é bom, né? Pra antes de pegar e passar no dinamômetro de verdade. A Titã ali, a Titã já não conseguiu acompanhar junto, não. Ah, mas também, né, mano? Não tem nem como comparar, né? É comparar 370 cilindrada, tá? Today, rapaziada. Today tá com 370 cilindrada. É muita cilindrada pra uma motinha que era 125, hein? Era 125. Pensar que o negócio era 125? Então ela tá bruta, hein, mano? Então ela tá bruta, hein, tio? E aí? Quase que derruba eu, fi. Beleza? A moto tá ficando pronta. Oi? A moto tá ficando pronta. Vamos pra baixo. É, pode crer. Tudo aí, Zera causando. Não entendi muito o que ele falou ali, mano. Ele quase derrubou eu, velho. Olhei, o cara tá do lado. Ah, meu Deus. Aí. É. Aí. Tá maciando o trem, mano. Tá ficando filé. Agora é meter marcha mesmo, né, mano? Passar no dinamômetro pra ver quantos que pega. Mano, com certeza a velocidade final dela não vai deixar a desejar pra gente. Velocidade final dela vai ser boa. É... não sei se nesse momento aí do dinamômetro vai dar pra torar a mão. É... pra dar tudo que dá tudo de final, tá ligado? Até porque tá maciado ainda. É... mas não 100%. Então eu tenho medo, mano, de dar ruim. E detalhe, esse motor aqui, galera, ele é bem velho, ele foi bastante mexido. Então, se esse motor quebrar, mano, ele já era. Vai ter que jogar ele fora. E eu não tô falando jogar fora porque eu tenho dinheiro pra comprar outro, não. É porque não tem mais o que fazer nele. Ele foi tão alargado, foi tão judiado, coitado, que ele não tem mais solução se quebrar. Não tem mais pra onde abrir espaço ali, tá ligado? Não tem mais pra onde abrir espaço. Então, vamos rezar aqui pro motorzão ficar filé mesmo, né? Ó, filé já tá, né, mano?
Tenho nem o que falar aqui desse motor aqui da Today, que é zica. Já tá preparadinha? Agora é esperar o grande momento e ir lá no Paulinho, né, mano? Esperar o grande momento. Deixa o likeão aí. Eu juro pra vocês que na hora que eu cortei giro trocando de marcha, eu achei que ia estragar, mas não estragou não, fi. Aí, ó. Tá, mano, redondinha. Toda. Filé. Benzona, acho que tá no jeito, hein, galera? Tá ficando pronta aí, ó. Pra gente passar no dinamômetro, mano, tá ficando preparadinha. Ela tá ficando redonda, essa moto, ela não tava funcionando desse jeito, ela não tava desse jeito, então ela tá bem melhor. Exceto a parte do tranco que eu tive que dar no começo do vídeo, mas às vezes acontece porque a moto tá no álcool e, mano, tá muito frio aqui na minha cidade. Vocês estão vendo que o tempo tá sinistro. Então eu acho que ela já tá preparada, tá ligado? Eu acho, mano, eu acho que ela já aguenta ir no dinamômetro pra gente ver pelo menos quantos cavalos tem. Não sei se vai dar pra pegar tudo a velocidade final nela, porque da última vez deu ruim. Mas eu acho que, mano, que já dá pra passar. Bom, tudo aí preparada. Me segue lá no Instagram, que eu ando postando muita coisa por lá. E logo, logo eu tô de volta aqui. Então fica ligado no canal. Por hoje é só, mas tem vídeo novo aqui todo dia, 6 horas da tarde. Então dá uma conferida aí, porque pode ter saído algum novo. E vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!